Ó, barulho na tampa do Fluence. Renault Fluence. Renault Fluence 2016. Um defeitinho crônico do Renault Fluence. Barulho na tampa traseira. O cliente diz que o barulho é insuportável. O carro chegou na oficina aqui, a gente constatou que a vibração na tampa é muito grande, devido ao próprio desenvolvimento da estrutura da tampa. E a gente colocou, fez um trabalho de cola com uma almofada e acredito que vai resolver o problema assim. E a gente tá deu mais estrutura para a peça, né? Vocês podem ver. E a peça já com estrutura com certeza vai diminuir a vibração. Então tem que remover todo o tampão, remover a parte do black light, tirar toda a estrutura da tampa traseira do tampão e fazer o trabalho fora. Criar estrutura no tampão. E aí agora a gente já tá finalizando a montagem aqui para ver como ficou. A gente entra com a segunda parte e se com certeza o trabalho der certo, que tá margeando com certeza o trabalho vai ocorrer tudo certo. A gente vai passar um ok aí para quem tem esse problema no Renault Fluence, para tá ajudando o pessoal aí que tá procurando e não tá tendo ninguém para poder estar dando essa dica aí sobre esse problema crônico do Renault Fluence, tá? Então aguardem aí os próximos resultados. Obrigado.